Batendo o um bolão agora, o Tigre já iniciou os trabalhos para o jogo de amanhã diante do esporte pela Série B do Campeonato Brasileiro. Depois da derrota para o Ceará no domingo, o elenco tricolor se reapresentou ontem no centro de treinamento Antenor Angeloni. O time tem mais uma atividade hoje à tarde e depois já inicia a concentração para o duelo de quarta. Criciúma e Esporte jogam amanhã às nove e meia da noite no estádio Liberto Wilson. O Tigre está na quarta posição com 14 pontos.